o vice-presidente eleito Geraldo Alckmin vai comandar também o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio. Inicialmente, essa pasta foi oferecida ao presidente da Fiesp, Josué Gomes da Silva, que não aceitou o cargo. Lula brincou com Alckmin ao anunciá-lo como ministro. Todo santo dia que o Alckmin encontrava, ele falava: presidente, me dê trabalho, presidente, me dê trabalho. Aí eu fiquei pensando, se eu não der trabalho para esse cara, ele vai me dar dor de cabeça. Então, ele vai ter muito trabalho e eu tenho certeza que ele terá um imenso sucesso, porque esse é um ministério que, quando eu convidei pela primeira vez o Furlan, em 2003, eu falei para o Furlan que eu queria um mascate, um cara que viajasse e que vendesse o Brasil. Eu tenho certeza que o Alckmin, com a capacidade de articulação política, com o respeito que ele tem junto aos empresários brasileiros, eu tenho certeza que ele vai ser um extraordinário ministro da Indústria e Comércio deste país. Já o ex-presidente do CAD, Conselho Administrativo de Defesa Econômica, Vinícius Marques de Carvalho, será o ministro-chefe da Controladoria Geral da União. Até agora, 7 dos 21 escolhidos são do PT, o equivalente a um terço do total. O presidente eleito Lula priorizou também os partidos que fizeram parte da coligação que o elegeu, como PSB e PCdoB. O petista promete concluir até terça-feira a relação de ministros que vão compor a esplanada. Ainda há alguns ministérios importantes pingando e fica a expectativa para onde irão duas das mulheres que estiveram muito próximas ao PT e a Lula durante a campanha, Simone Tebet e Marina Silva. Se irão. E se irão, né? Para irão. Onde irão? Eu achei que você estava falando Cirão. Não, não vai entrar nessa. É, e se irão. É, exatamente. Para onde irão e se irão.